Como pode? O Jefferson Costa apresenta Histórias do Quartel. Tem assombração naquele posto, te dizer. Para de graça. Assombração. Cara, você é um soldado do exército brasileiro, treinado pra matar. Cara, você não tá entendendo, tem assombração. Me pediram um cigarro, eu não sei quem foi. Assombração, cara. Ele tá me zoando. Ah, é? Se você não acredita, então vai lá. Troca de posto comigo pra você ver as doideiras. Tá bom, cara. Eu tiro então. Para de graça. Pedroso do caraca. Assombração, meu pé. Só porque aqui a iluminação é baixa. Ei, garoto. Tem cigarro aí? Hã? O quê? Quem falou isso? Quem falou isso? Hã? Quem falou isso? Se acusa, se acusa. Quem falou isso? É melhor parar de brincadeira, hein? Senão vou atirar, hein? Hã? Socorro, soldado, soldado, o paraquedas não abriu, abriu, abriu. Ei, cara, tem um cigarrinho aí? Como pode? E aí, opa, ah, oi, e aí, beleza? Tranquilo, galera? De boa? Na paz? Espero que sim. Eu sou o Jefferson, fui eu que animei tudo isso aí, para que vocês possam rir um pouco e se agradar com algumas histórias que eu conheço. Espero que você tenha gostado desse formato. Se você curtiu, curta mais aqui a página, curte, aperta no gostei, se inscreve, ei, se inscreve aí, amigo. Se inscreve no canal pra ajudar a gente, chama um amigo, compartilha com um amigo, com a vizinha, com o inimigo também. Com todo mundo. Espero que você tenha curtido isso aí e ajude a gente no projeto. Como pode? Pro Jefferson Costa.